Ah, que bom. Negativo, né? Que doença do cacete, meu. Oi, gente. Pois é. Como vocês viram, nós todos aqui em casa estamos com Covid. E, na verdade, começo esse vídeo já contando para vocês que a gente já passou pela fase crítica da doença. Já tem uma semana que a gente positivou, né? Vamos dizer. E foi por esse motivo também que eu fiquei sem postar nada semana passada, porque a gente ficou ruim, ruim. Eu ainda tô meia ruim. Na verdade, pra mim, os sintomas apareceram bem depois. Então, o Rafa e o Davi são os mais saudáveis. E semana passada foi um caos nessa casa, que vocês não fazem ideia. Fui pro pronto-socorro, o Davi chegou a 39,2 de febre. É, garganta doendo, ele dormindo várias vezes ao dia, sem comer, foi assim, daquele jeito. E ele foi o primeiro a dar febre, né? Na verdade, ele teve 2 dias só de febre e depois zerou, não teve mais nada, nem nariz escorrendo, nem nada. O Rafa ficou com a garganta inflamada, com febre, com tosse, com dor de cabeça, com todos os sintomas. E eu, 3 dias depois que eles apresentaram o primeiro sintoma, que eu fui ficar ruim. E eu já tenho sinusite, eu tenho amidalite, né? Normalmente eu tenho garganta inflamada com frequência, então assim, nossa, pra mim bateu muito forte, muito forte, muito forte. É, tô tomando antibiótico, tomando de tudo que vocês possam imaginar, os mais fortes, pra eu conseguir comer, porque a minha garganta ficou tão infeccionada que eu não conseguia engolir água gelada que doía. Mas hoje já faz 7 dias que a gente descobriu. E aí eu fui fazer um teste agora no Davi. E esse teste que a gente fez agora é do Davi, né? Porque o Davi já tem 10 dias de Covid, né? E ainda deu positivo, gente. Então, eu tô aqui na dúvida, né, se eu posso descer com ele, levar ele pra brincar, pelo menos aqui embaixo no prédio, porque esses horários que eu desço com ele, normalmente não tem ninguém, não tem criança nenhuma. E ainda deu positivo. Só que eu não sei se nesses 10 dias a gente continua transmitindo, sabe? Eu sei que o vírus está aqui, mas eu não sei se ele é transmissível ainda. Enfim. Vou dar uma olhadinha aqui na janela pra ver se tem alguém lá embaixo, se eu consigo dar uma volta com ele, porque assim, gente, 10 dias com uma criança presa dentro de casa, vocês não têm noção. Vocês não têm noção o que que é. É muito difícil. Ele precisa gastar energia, ele precisa sair, sabe? Ele fica estressado, cansado, então a gente acaba optando pra ligar a TV toda hora. E não é bom, né? Mas faz parte, foi a primeira vez que a gente pegou, eu nunca tinha pegado, nem o Rafa, nem o Davi. E somos vacinados. Eu mesma tomei 4 doses. Então, é isso, Brasil. Mas, apesar de tudo, vai passar, estamos bem, não precisamos nos preocupar em questões de emergência, de ter que ir no hospital, nem nada. É mais esse mal-estar, sabe? Essa gripe forte. Me conta aqui nos comentários se pra vocês também foi assim, essa gripe muito forte, garganta doendo muito, dor de cabeça, sinusite, e quanto tempo esses sintomas acabaram e em quanto tempo vocês ficaram assim, zeradas, pra eu ter uma noção. Gente, descemos um pouquinho, trouxe frutinha e água pro Davi. Vou brincar com ele um pouquinho, depois a gente sobe. Eu tô com um siricutico pra cortar esse cabelo, ó. Eu queria fazer um corte mais curto,
Mas o medo de me arrepender é grande. Colo, filho. Bem. Ih, tá molhada a quadra, hein? Acho que estão lavando. O medo de me arrepender é grande. Vem, meu colo. Olha lá, tá molhando. Alto, bem alto. Um, dois, três e bem alto, bem alto, bem alto, bem alto. Coloquei roupa pra lavar, coloquei roupa no varal, almoçamos, dei almoço pra ele, ele já tava assim com muito sono, então nem consegui gravar muito aqui pra vocês pro vlog. E aí o Rafa colocou ele pra dormir. Como a gente tá com Covid, o Rafa tá em casa, trabalhando de casa, não foi pro escritório, e aí ele consegue me ajudar muito com o Davi. E agora eu vou aproveitar essa uma hora e meia aí de soneca que ele faz para gravar conteúdos para o meu Instagram de óleos essenciais. Para quem não sabe, a bagunça do Davi aqui, ó. Eu trabalho com óleos essenciais, sou aromaterapeuta, então é uma área que eu tô gostando bastante. E eu tô gravando alguns conteúdos para o meu Instagram profissional. Vou deixar o arroba aqui para quem quiser seguir, conhecer um pouquinho mais sobre essa área, sobre o uso dos óleos essenciais, que são maravilhosos. Então eu vou aproveitar para trabalhar enquanto ele dorme. Já já eu volto com vocês. Ó, agora é hora de ver desenho. E depois a mamãe vai limpar o nariz do Davi, tá bom? Não quer limpar o nariz. Mas e ver desenho? Liga a TV. Liga, ó, a mamãe vai ligar o desenho e vai limpar o nariz, tá? Mas a mamãe vai limpar o nariz, tá bom? Bom dia, vlog! Continuando esse vídeo, gente. Ontem, nem lembro onde eu parei. Vocês sabem, né? Com criança pequena em casa, a gente fica doidinha. Mas já são 9 horas da manhã, acabamos de tomar café e eu poderia ter gravado o nosso café da manhã, porque eu fiz uma receitinha que a gente tá gostando muito. E super saudável, vou deixar uma foto aqui, ó, pra vocês, que é um bolinho de frigideira sem açúcar. E provavelmente vou fazer outras vezes e aí eu gravo pra vocês, mas lá no meu Instagram tem a receita completa, tá? Vou deixar o link do meu Instagram aqui no box de informações. Qual que você quer, filho? McQueen? Tô colocando um desenho aqui pro Davi. Porque eu preciso tirar a caca, tirar a meleca do nariz dele. Ele acordou com um narizinho cheio de meleca. E ele fica naquela agonia, coçando, sabe? E acabou de fazer um cocôzão. Ai, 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 ainda preciso tirar essa roupa aqui do varal e lavar a louça. Mas é isso, gente. Bora pra mais um dia. Vamos que vamos. Do you miss me at all? Do you
you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Comprar mistura. Eu tenho um peito de frango, metade, umas quatro almôndegas, um saquinho ali de filezinho de frango, aqui tá vazio. Camarão, que acho que eu vou fazer hoje. E aqui são as comidinhas do Davi que eu deixo congeladinhas, tá vendo? Pra ele sempre tem. Eu não passo perrengue com comida pro Davi, porque eu sempre deixo congeladinho. Tem aqui, tem ali, numa emergência tem, sabe? E aqui é carne de churrasco. E tem queijinho coalho. Eu acho que eu vou fazer esse queijinho coalho na frigideira hoje. Aqui tem tem uns quatro aqui. Deixa eu ver se tá na validade. E vou fazer esse camarão grelhadinho no alho e óleo e um macarrãozinho na hora do almoço. E eu preciso ir na Swift comprar mistura. Tá vendo? Preciso. Agora sim, gente. Estou arrumada, de banho tomado, já passei meu olhinho do dia. Hoje eu escolhi esse daqui, ó, que é o Passion. Esse óleo essencial, ele é um mix de vários óleos e ele ajuda muito na questão hormonal. Cólica menstrual, dor, desconforto, má circulação, inchaço. E ele ajuda muito também na questão de libido, desempenho sexual. Ele é muito específico para mulheres. E ele pode ser usado como perfume, então assim, ele tem um cheirinho muito bom. E tem muitos óleos essenciais na doTERRA próprios para essa questão hormonal mesmo, sabe? Para esse equilíbrio hormonal nas mulheres, principalmente TPM. Enfim, eu gosto bastante, todo dia eu testo um. E esses que são mais perfumados, que dá pra gente usar no dia a dia como perfume, são os que eu mais gosto. Ontem eu usei o jasmim e hoje eu tô usando esse daqui. Ele é muito bom, me dá uma empoderada, sabe? Assim, deixa a gente mais sensual, com vontade de se arrumar, passar maquiagem. Deixa a gente mais animada pra ficar mais bonita, sabe? Gente, estamos indo no Oba comprar algumas frutas pro Davi. E ovo, porque acabou. E se tem uma coisa que a gente não pode ficar sem em casa, é ovo e fruta. A gente consome muito. E estou indo de máscara, por mais que hoje está fazendo 13 dias do primeiro dia do sintoma do Covid, né? Mas como eu não sei se eu estou transmitindo, enfim, eu vou marcar uma consulta online com o infectologista para entender esse fim de doença, sabe? Como funciona a partir de agora. Mas aí eu tô indo de máscara mesmo assim. Vai lá dançar. Gente, peguei shimeji, tá na promoção, R$6,99 a bandejinha. Eu adoro shimeji. Peguei brócolis e couve e manteiga. E o Davi adora esses bichinhos aqui, ó. Adora.
Ali, ó, o shimeji na promoção, tá vendo? R$6,99. Gente, cheguei em casa e tô atrasada aqui com o almoço. Já são 11h50, eu preciso fazer comida. O Davi tá morrendo de fome e com sono. Então, assim, deixa eu mostrar pra vocês. Morango, olha só que lindo. Morango. Comprei shimeji, que a gente adora. 4 bandejinhas. Brócolis, desse de ramo. Um patezinho, esse patê aqui, ó, de queijo grana padano, é maravilhoso. Couve-flor, ai meu Deus do céu, olha isso. Comeu com casca e tudo. Quando eu falo pra vocês que a criança tá com fome, come qualquer coisa, é sobre isso. Brócolis, agrião e rúcula. Comprei uma bandejinha de carne, bife para fazer amanhã, R$28. Mussarela, aqui tem couve, que eu gosto de congelar, picadinha, fatiadinha. Comprei fermento para pão, aqui tem 3 sachês. Pão italiano, ovo, maçã, mandioquinha, tangerina, dessas aqui pequenininha que o Davi adora, como vocês puderam ver, ó. Essa daqui é aquela tangerina sem caroço, bem docinha. Pêssego, banana, mamão, manga, goiaba e melancia. E foi isso, as comprinhas, tudo isso daqui deu... Tchurururu. R$359,10. Oba, né, gente? Oba é caro. Então, eu vou correr aqui pra preparar o almoço. Depois eu mostro pra vocês o resultado. Só esse prato, gente. Que delícia. Não sei se vocês estão conseguindo ver, assim, a perfeição que tá isso daqui. Só faltou um queijinho e eu esqueci de comprar. Já tô dando aqui a comidinha pro Davi. E ele tá... esfomeada, então vou correr e já volto aqui para finalizar esse vídeo com vocês. Final de almoço, são 2 horas da tarde. O Rafa já lavou toda a louça, organizou a cozinha, organizou o fogão. Olha só, tem aquela tangerina que o Davi mordeu que eu vou dar para ele depois. E gente, agora são 2 da tarde, 2h15. E eu já fiz tanta coisa nessa casa que vocês não fazem ideia. Eu acho que... eu não tenho relógio que conta passos. Mas eu acho que, ó... sabe quando parece que você já fez tanta coisa, tanta coisa, tanta coisa, tanta coisa que se resume em 24 horas? E ainda só passou meio período do dia? Eu tô exausta já. Mas agora o Davi vai dormir. O Rafa foi colocar ele na soneca. Tá lá... no quarto dele, lendo um livro. E aí ele dá uma relaxadinha e dorme. Vou mostrar pra vocês. Esse aqui é cocô, que é bom bosta. Sim. Tá lembrando bosta. E aí é um momento que eu tenho um pequeno descanso, gente. Aí de uma hora e meia. Dependendo do... do tempo da soneca do Davi. E aí eu vou aproveitar o quê? Editar vídeo, gravar vídeo, postar em todas as redes sociais, que eu tenho vídeos aqui pra editar ainda. E é isso. Espero que vocês tenham gostado deste vlog com muitas coisas ao mesmo tempo. Comenta aqui embaixo se você assistiu até aqui a palavra-chave chamada hortifruti. Quero saber se você está acompanhando os vídeos até o final e quero saber se você está aqui presente assistindo e acompanhando a nossa rotina. Então é muito importante que você comente aqui a palavra-chave hortifruti só para eu ver quem está comigo e quem não está. E é isso, gente. Um super beijo. Amo muito vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.